Aê, minha galera, bom dia, galera. Galera, nós estamos de volta com vocês, galera. Aqui é o aeroporto, não tem ninguém aqui, nem um avião aí no aeroporto de Bacabal. E nós estamos. Estamos vindo ali do São Raimundo do Doca Bezerra e estamos chegando aqui na cidade do Bacabalo, Maranhão. Vim aqui. Vim buscar o Romário. Tava pra São Luís, aí veio ontem de tarde, aí dormiu aqui, aí vim buscar aqui. Não é muito longe. Daqui pro São Raimundo só dá uns 150 km, mas como tem muito. Tem muita coisinha, muito quebra-mola, muita localidadezinha, tem uns trechos de estrada ruim, aí demora um pouco a viagem. Fosse um caminhão solto, fazia hora que nós já tava voltando. Já tava era pela metade de volta já. Mas é bom é assim mesmo, devagarzinho mesmo. Devagarzinho mesmo, galera. Agora eu vou entrar ali numa avenidazinha ali e vou lá pro centro da cidade. Lá. Lá pro centro da cidade. Da cidade do Bacabal. Hoje são 11 de agosto de 2023, saímos de casa quase 7 horas da manhã. Aí estamos chegando aqui no Bacabal agora. Não sei nem que hora já é, é mais umas 9h30 para 10 horas já. Às 9h30 para 10 horas da manhã. Cidade aqui é verme, aqui é o Bacabal.
Bem aqui eu vou entrar para a direita, aqui na frente. E aí vou pegar a avenida e vou seguir até no centro. Essa avenida aqui ela vai dar lá no centro da cidade. E vamos lá, galera. Vamos tirar aqui no rumo do centro. E o Fuscão vai passando ali bem tranquilo ali, ó. Já deu uma paradazinha ali. Nós vamos sentido aqui, nós já estamos no centro da cidade aqui, agora o foco mesmo é ali na frente. Que é o foco do centro da cidade, é aqui assim, nessa região aqui. Região do comércio pesado mesmo.
É aqui, galera, viu? As lojas, tudo é aqui. Que é o movimento pesado aqui da cidade do Bacabal. É aqui, nessa região aqui. Aí eu vou parar aqui na frente. Caçar um lugar aqui para me estacionar. Tem que dar. Com frente aqui, o Empório. Pois é, minha galera. Valeu aí, Empório dos Cosméticos, aqui no Bacabal, Maranhão. Valeu aí. Daqui a pouco nós volta quando nós já tiver voltando, viu? Valeu.